Os vereadores de Cascavel, no oeste do estado, homenagearam o Grupo RIC nesta terça-feira. A moção de aplausos foi sugerida para parabenizar o grupo pelos 35 anos de atuação aqui no Paraná. Nessa homenagem, os vereadores destacaram a importância das nossas equipes para Cascavel e em todo o oeste do estado. O jornalismo sério e a credibilidade foram reforçados como marcas do grupo. Lembrando que nessa semana, a RIC TV Oeste inaugurou uma sede nova, ampliando a atuação na região. Com equipamentos modernos e de última geração, vai levar ainda mais qualidade para os nossos telespectadores. O Paraná